I see you and you see me. You show me who I could be. Watching you so quietly. Apresentamos a nova linha de impressão econômica HP. Agora todos podem imprimir com qualidade por um preço acessível. Impressoras HP DeskJet Ink Advantage, com cartuchos originais HP a partir de R$ 19,90.